Que bom que você está comigo mais uma vez, nessa hora de oração, nesse momento de louvor, através da nossa busca, através da nossa vida, através desse momento que o Senhor nos permite de orarmos e ao mesmo tempo prepararmos o nosso espírito, a nossa alma, o nosso corpo para vivermos um sono reparador. Eu sou o pastor Valdécio Batista e nesse momento estaremos juntos nessa busca em direção ao sagrado, nessa noite de serenidade, nessa noite de esperança. Aproveito o momento para convidar você a embarcar nessa jornada de shalom, de paz e renovação espiritual. Deixe para trás as preocupações do dia e entregue-se à tranquilidade que só pode ser encontrada nos braços do Criador. Junte-se a nós para uma experiência única de reflexão, oração e conexão com o divino. Descubra o poder transformador da fé que vence todas as adversidades da vida, trazendo assim cura para as nossas dores mais profundas e restaura as nossas almas cansadas. Não perca essa oportunidade de mergulhar em um oásis de paz e esperança, onde cada palavra ecoará em seu coração, fortalecendo a sua fé e renovando as suas forças. Venha, participe conosco e deixe-se envolver pelas promessas de uma noite de paz, de tranquilidade, de esperança, aonde a presença de Deus é sentida a cada respiração, a cada batida do nosso coração. E é por isso que eu convido você a sintonizar conosco e nessa sintonia venhamos a experimentar a paz que excede todo o entendimento, trazendo essa brisa gostosa que nos prepara as nossas almas, além de orar, para nos encontrar com Deus. E nesse momento de encontro com Deus, a sua presença invade o ambiente onde nós estaremos a dormir, preparando e afofando a cama para uma noite reparadora. Vem comigo. Vem comigo. Medite comigo nesse momento no que eu vou te dizer. Quantas vezes nos encontramos diante de desafios, angústias e incertezas, buscando resposta e consolo em meio à agitação da vida. Nesses momentos somos lembrados da importância da oração, da comunicação direta com o Pai Celestial. Mesmo Jesus, o Filho de Deus, encontrava tempo para se retirar em oração, buscando força, direção e consolo junto ao Pai. Sua vida exemplar nos ensina que a oração não é apenas uma prática piedosa, mas uma necessidade vital para a nossa jornada espiritual e emocional. Quando nos voltamos para Deus em oração, não estamos apenas apresentando nossas petições e preocupações, mas também reconhecendo a nossa dependência dele. Assim como Jesus, que em sua humanidade sentia a necessidade de se conectar com seu Pai, nós também somos convidados a trazer diante dele nossos anseios, medos e esperanças. Em sua presença encontramos conforto, direção, renovação e a força que precisamos para enfrentar os desafios da vida. Que nós possamos seguir o exemplo de Jesus, cultivando uma vida de oração constante e íntima com o Pai. Que não deixamos
as preocupações do dia a dia nos afastarem da fonte da vida e de paz que encontramos em Sua presença. Que em todos os momentos, em todas as circunstâncias, possamos nos lembrar da necessidade de orar, confiando que o Pai amoroso está sempre pronto para nos ouvir, para nos sustentar e para nos responder. Meus irmãos, minhas irmãs, meus amigos, a maior jornada que podemos empreender nesta vida é aquela que nos leva aos pés de Cristo. Nele encontramos não apenas resposta para as nossas perguntas mais profundas, mas também encontramos amor incondicional, encontramos perdão repleto de amor, de misericórdia. E esse perdão, ele é completo e ao mesmo tempo é uma promessa de vida eterna. A fidelidade de Deus é evidente em toda a história da humanidade, desde os tempos antigos até os dias de hoje. Ele promete estar conosco em todos os momentos, em todas as circunstâncias, nunca nos abandonando, nem nos deixando desamparados. Em Isaías capítulo 41, versículo 10, ele diz: não temas, aleluia, porque eu sou contigo. Não te assombres, porque eu sou teu Deus. Eu te fortaleço, eu te ajudo e te sustento com a minha destra fiel. Além disso, a fidelidade de Deus é revelada de forma surpreendente e suprema na vida e na morte e ressurreição de Jesus Cristo. E olha como é que esse amor é revelado. Em João 3,16 nos lembra o seguinte: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Diante da fidelidade inabalável de Deus, somos convidados a responder com o nosso próprio compromisso e entrega. Somos encorajados pelos Salmos 37,5. Entrega o teu caminho, sim. Entrega o teu caminho ao Senhor. Uma vez que você entregou, confia nele e o mais ele fará. Portanto, que possamos nos aproximar dos pés de Cristo confiando em sua fidelidade incomparável e entregando nossas vidas a Ele. Nele encontramos esperança, paz e plenitude de vida. Que nossa jornada seja marcada pela busca constante de estar mais próximo do nosso Salvador. Salvador que nos ama com amor eterno, com amor incondicional. Em uma noite muito tranquila, em meio ao silêncio reconfortante da escuridão, há uma voz suave que ecoa nos corações dos aflitos. E a voz da esperança, sussurrando palavras de conforto e promessas de paz. Nesse momento de quietude da noite, as mentes inquietas se acalmam e os corações atribulados encontram descanso. É como se cada estrela do céu brilhasse como a luz da fé, iluminando
o caminho daqueles que buscam refúgio nos braços do Criador. Nesse momento de fé, somos convidados a deixar para trás as preocupações que nos consomem, as dores que nos afligem e as mágoas que nos aprisionam. Ao invés disso, nos lançamos aos pés de Cristo, onde encontramos cura para as feridas da alma e alívio para o fardo que carregamos. É nesse refúgio de paz que as doenças são vencidas pela força da esperança. As dores são amenizadas pelo toque da graça divina. E as decepções são transformadas em oportunidades de crescimento espiritual. E assim, envoltos pela serenidade da noite e pela certeza da presença de Deus, podemos adormecer em paz, confiantes de que nada pode nos separar do amor que nos sustenta e nos fortalece, encontrados em Cristo. Que esta noite, que este momento, que essa hora tão especial nos inspire a encontrar tranquilidade no meio da tormenta, fé que vence todas as adversidades e a certeza de que, mesmo nas noites mais escuras, a luz de Cristo, a luz da esperança, a luz do amor, brilhe eternamente em nossos corações. Que possamos adormecer em fé, sabendo que o amanhecer trará consigo novas promessas de vida, renovação, esperança, saúde, prosperidade e presença divina.